com nós é convidada. Calma, mas hoje você vai acabar arrafada. Não adianta, mas não sabe que é o combate. Cacau, hoje você vai virar chocolate. Não adianta, mas porque eu vou pra rapazê te transformo em chocolate. Eu nem sou o mágico. Não adianta, mas não é. O céu é compromisso e você não tá pronta para isso. Você é chocolate, meu freestyle é derrenta. Não adianta mão, sabe que eu tô no tiroteio. Tô no pips e é cavalinho. Tem muito baladão, pena que a vitória hoje você não vai provar. Não adianta, por isso que eu vou te gastar. Eu sou um anexo que não esquece, nem pode falar. Provar, já tô até me debuchando. Pra você que não tá entendendo, mano. Chega aqui com muito talento. Eu vou te ensinando, só você que não tá entendendo. Ok, meu parceiro no caminho. Pode degustar, tu vai ficar só no cheirinho. Não adianta, mano, sabe a missão. Pra mim vai assim. Deixa eu vou sair daqui a tua folhinha. O cheirinho é muito bom. Cuidado pra não provar e depois sair. E querer voltar, porque é bom demais. Vai querer voltar e ainda vai pedir muito mais. Ok, eu sou cristaleiro, o cheirinho é bom sim, porque eu sou cozinheiro. Não adianta tomar, sabe que é isso aí no ringue. Hoje eu tô rimando mais do que o Luigi. Porra, tá ficando gostosinho. Faz barulho pra essa batalha aí, ó. Adiana!